Filipenses 2, 3 a 8. Nós cantamos. Mas então, Deus se humilhou a si mesmo, tornou-se obediente até a morte e morte de cruz. Mas agora o texto continua. Pelo que também Deus o exaltou supremamente. E lhe deu um nome que está acima de todo nome. Filipenses 2, verso 9. Agora, ó. Agora o 10. Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho nos céus e na terra e debaixo da terra. E toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. De sorte que, meus amados, como sempre obedecesse na minha presença, também muito mais na minha ausência. Então, Deus o exaltou, porque ele se humilhou. Deus o exaltou e fala, assenta-te aqui à minha destra, até que eu ponha os teus inimigos por estrado de teus pés. Vamos abrir agora em Apocalipse 3. Apocalipse, capítulo 3. Fácil. Apocalipse, capítulo 3. Verso 21. O meu e-mail é danielsilveira321, em homenagem a Apocalipse 3, verso 21. Olha só qual que é a bênção prometida para nós se nós vencermos. Ao que vencer, eu lhe darei que se assente comigo no meu trono, assim como também eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Muitas vezes a gente pensa assim, né? Olha, Jesus se assentou com o Pai, então nós vamos também poder sentar no trono e é a mesma coisa. Mas não é a mesma coisa. Aqui diz que o Pai tem o seu trono e Jesus tem, né, o meu trono. E a gente vai estudar um pouquinho sobre isso e sobre o valor de uma alma que, olha só, que privilégio que vai poder vencer e se assentar com Deus no seu trono, a herança dos santos, né? As nossas vigílias têm tido o hino tema Herdeiro do Reino, o hino 300, que começa assim, ó, tu herdeiro do reino celeste, né? Porque dormitas tão perto do lar, presto levanta-te, põe tuas armas, eis que a vitória bem podes alcançar. Essa é a mensagem que Josué e Caleb levaram lá para o povo de Israel. Nós podemos alcançar a vitória, não é? Porque estamos aqui duvidando, com medo, receosos, né? Então, toquemos a trombeta, a corneta e podemos alcançar a vitória. Deus vai estar conosco. Podemos alcançar aqui essa bênção, ao que vencer. Então, herdeiros do reino celestial. Eu gostaria de ler aqui um texto de Ellen White. Parábola de Jesus, página 100.4. Quem pode calcular o valor de uma pessoa, o valor de uma alma? Se quiseres conhecê-lo, ide ao Getsemane e vigiai lá com Cristo durante aquelas horas de angústia, quando suava gotas grandes de sangue. Contemplai o Salvador crucificado, ouvi o brado de desespero, Deus meu, por que me desamparaste? Vede a fronte ferida, o lado traspassado, os pés perfurados. Lembrai que Cristo tudo arriscou. Para nossa redenção, o próprio céu esteve em jogo. Gente, olha, o céu esteve em jogo. Se Jesus pecasse, o salário do pecado é a morte, ele teria que morrer, né? E o céu esteve em jogo. É um risco muito grande. É como querer escalar esse paredão aqui. Esse paredão não é de granito, que nem lá no Espírito Santo. Aqui é muito quebradiço. E se eu tentar subir com picareta, com, né, cordas, provavelmente eu vou ter um acidente, porque é muito quebradiço. Esse paredão quebra fácil, não é? Então, se eu tentar salvar alguém que está lá, é muito arriscado. Ai, ai, ai. Vai quebrar, vai esfarelar. Mas Deus viu nossa condição lá. Eu vou salvar eles. Se eu errar, se eu cair, eu vou morrer para sempre. Foi arriscado, mas esse é o valor de uma alma. Ele se arriscou a perder o seu trono para sempre. E mesmo se tivesse uma só pessoa, ele viria aqui também.
Não vamos ler todos os textos que eu separei aqui, mas alguns. Então, aqui Efésios 2:6, nos ressuscitou juntamente com Ele e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Então, não é somente a morte, mas também a ressurreição nos faz assentar em lugares celestiais em Cristo Jesus. Aqui é espiritualmente, mas não é somente espiritual o sentido. Olha só. Alta vocação, 365.4. É o mistério de Deus em carne. Deus em Cristo, a divindade na humanidade. Cristo prostrado em humildade sem paralelo, para que em sua exaltação, ó, pelo que Deus o exaltou, depois dessa música aqui, Deus o exaltou, para que em sua exaltação ao trono de Deus, ele pudesse também exaltar quem? Levar junto os que ele está, né, que ele arriscou tudo, agora está conseguindo levar também aqueles que, é para que pudesse também exaltar os que nele creem, para que com ele se assentassem em seu trono. Poder assentar com Deus em seu trono. Mensagem para nós, Laodiceia. Essa é a nossa alta vocação. Talvez Deus viu que nos últimos tempos as pessoas teriam muito essa questão de posições, né? Cargos na igreja. Olha, eu vou te dar o lugar, o cargo mais elevado. Sentar-se no trono, meu trono. Né? Você quer isso? Você quer vencer juntamente? Então, siga aqui o conselho da testemunha verdadeira para Laodiceia. Deus quer nos convidar para se assentar com Ele em seu trono, Jesus Cristo, né? Bom, então isso aqui nós já lemos. Hebreus 1, vamos lá abrir Hebreus. Acharam aí? Hebreus 1, verso 8. Mas do Filho diz, o teu trono, ó Deus, subsiste pelos séculos dos séculos. Cetro de equidade é o cetro do teu reino. Aqui nós vemos que o Filho realmente tem um trono, subsiste pelos séculos dos séculos e é cetro de equidade, cetro do teu reino. Lá no Salmo 132, verso 11, diz, o Senhor jurou com verdade a Davi e não se apartará dela. Do fruto do teu ventre porei sobre o teu trono. Tá? Então, o Senhor jurou a Davi, ó, os teus descendentes, não é só se referindo a Salomão, mas quem que é esse descendente? Né? É o Messias. Por isso que quando fala assim, né? É bem interessante isso aí lá no Desejado, diz que Arquelau fala que como vai permanecer para sempre, então quando o último rei da linhagem de Davi saísse do trono, que acho que foi Arquelau, né? Saiu do trono, já tinha que ter nascido o Messias, para dar continuidade, para que um filho de Davi sempre existisse, para que nunca deixasse existir um filho de Davi, né? Então, isso para bom entendedor, bom mesmo entendedor, né? Porque não é tão na superfície que se perceberia isso. Mas Ellen White comenta lá no livro Desejado. Peraí. Está pedindo a senha aqui. Então, do fruto do teu ventre porei sobre o teu trono e perpetuamente. Tem outro texto que fala que será perpétuo o teu trono. Lucas 1:31 diz, eis que em teu ventre conceberás e darás à luz um filho e pôr-lhe-ás o nome de Jesus. E este será grande, será chamado Filho do Altíssimo e o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai. Então, quando Jesus nasceu, Deus falou para quem? Isso aqui? Para Maria. Disse-lhe o anjo, então Maria, não temas, vai dar o trono de Davi, o teu pai. Ó, o trono de Davi é o trono de Jesus, portanto. Tá? Esse é o trono do Filho, o trono de Jesus Cristo, o trono de Davi. Salmo 110, disse o Senhor ao meu Senhor, disse Jeová, nós corrigimos na Bíblia White ali, porque aqui para não confundir os dois senhores, disse Jeová ao meu Senhor, assenta-te à minha mão direita, até que ponha os teus inimigos por estrado de teus pés. Bonito isso, né? Assenta-te, vem cá, senta-te aqui até que passe a tempestade. Crianças, às vezes vocês também têm medo de trovão?
Ai, até quantos anos vocês corriam lá para a cama da mãe? Ai, mãe, deixa eu ficar aqui. A mãe de vocês deixa ficar na caminha quando tem tempestade? A Dani agora já tem quase 9, né? Né? A Estela tem medo de trovão? Eu tenho medo daqueles clarão que dá e daqueles que treme a terra. É, né? Então, Jesus também. Deus, o Pai, falou assim, ó, vem cá, senta comigo aqui no meu trono até que passe a tempestade. Fica aqui bem pertinho de mim. Quando acabar, aí você vai poder voltar para o seu trono. Assenta-te à minha direita até que ponha os teus inimigos por estrado de teus pés. Abramos lá no Salmo. Salmo é fácil achar, né? No meio da Bíblia. Vamos ver como é que Deus o Pai chamou a Jesus o Filho. Vem cá, fica comigo. Disse Jeová. Esse Senhor, em algumas Bíblias, está tudo maiúsculo, né? Então, disse Jeová ao meu Senhor, assenta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos por estrabelo de teus pés. Estevão, quando foi apedrejado, também viu Jesus assentado à direita do Pai, assentado, né? Não estava de pé. Quando ele se levantar, é que vai ter encerrado a graça. Daniel 12, verso 1. Então se levantará Miguel e haverá um tempo de angústia qual nunca houve. Lembra? Essa música é nova. E então, Deus o Pai convida Jesus para estar com ele. Vamos lá para 1 Coríntios agora, capítulo 15. 1 Coríntios, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, Coríntios. Não é a segunda, mas é a 1 Coríntios. 15. Aqui vai ser, esse texto vai ser legal. Verso 23. Falando que todos em Cristo vão ser vivificados, energizados, cada um, porém, na sua ordem. Cristo, as primícias, foi o primeiro que ressuscitou, não foi, assim, especial? Foi ele que foi o principal. Depois, os que são de Cristo na sua vinda. Então, Jesus ressuscitou, depois ele vai poder ressuscitar os outros também. Então virá o fim, quando ele entregar o reino a Deus o Pai, quando houver destruído todo domínio, toda autoridade, todo poder, depois dos 1000 anos. Então, quando ele houver destruído todo domínio, toda autoridade, todo poder, pois é necessário que ele reine até que haja posto todos os inimigos debaixo de seus pés. Ora, o último inimigo a ser destruído é quem? A morte. O último ser vivo que vai morrer vai ser quem? Satanás. É ele que vai torrar o mais tempo lá no céu. Sabia, Júlia, que no céu, durante os 1000 anos, veja meus vídeos, meu vídeo lá, Frangotes no Céu, além de ficarmos fazendo juízo comprovatório para ver se realmente foi justo ou não, nós vamos também julgar os ímpios, julgar os anjos maus. E vamos falar, olha, ele fez isso... Talvez vai ter vários concílios, não só uma pessoa decidir. Quantos anos de fogo para o anjo Rafael, que foi muito mal também? 22 anos? Certo, tal. Ele fez isso, ó. Então, comparação é muito complexo. Já pensou? 6 mil anos de vida, ou 7 mil que viveu, né? Antes da criação também. E nós vamos, então, decidir, vamos determinar a pena. Quão quente vai ser? 200 graus de fogo, é meio macabro pensar nisso, né? Por isso que é um trabalho, Deus vai nos usar a seu serviço, afinal vamos preencher a vaga dos anjos caídos e Deus quer seres inteligentes, tá? Então vamos determinar a pena dos ímpios também. Então Satanás vai ser a última pessoa que vai morrer, o último anjo mau. Quem não fez nada de errado, por exemplo, bebês que morrem com 1 aninho, com 1/2 ano, não vão sofrer fogo. Ai, que quente, porque não fez nada, né? Não pecou. Vão ser como se nunca tivessem existido. Pessoas que foram abortadas, pessoas que foram escravos, que nunca puderam exercer seu livre-arbítrio, como se nunca tivessem existido. Já pessoas que cometeram poucas coisas erradas, né?
ou pessoa que sabia tudo certinho, perfeito, a mãe ensinou o pai e fez pouca coisa errada, vai ter muito castigo também, porque ele sabia tudo certinho. Entendeu? Então, Deus é muito sábio e vai dar conforme cada um, e nós vamos ser co-participantes de Deus e agentes de Deus também. E o último a ser destruído vai ser a morte. Tá? Então, nós lemos aqui que verso 27 agora, verso 27. Pois se lê, todas as coisas sujeitou debaixo de seus pés. Mas quando diz, todas as coisas lhe estão sujeitas, é claro que se faz exceção àquele que lhe sujeitou todas as coisas. Quer dizer, o pai não vai ser sujeito ao filho. É exceção daquele que, né, deu isso para ele. E quando todas as coisas lhe estiverem sujeitas, então também o próprio filho se sujeitará àquele que todas as coisas lhe sujeitou, para que Deus seja tudo em todos. Quer dizer que depois dos 1000 anos, aquela cena do grande trono branco, né? Nesse momento, quando o último inimigo tiver morrido, Satanás e tal, agora Jesus vai se sujeitar também ao Pai, vai adorar o Pai, né? Vai se sujeitar a Ele e vai voltar para o seu trono antigo, porque os seus inimigos já foram colocados por estrada de seus pés. Então, também sujeitará a Deus, para que Deus seja tudo em todos. Então, Jesus vai voltar para o seu trono, porque a tempestade vai ter passado já. E agora, só alegria, felicidade. O grande trono branco seria de quem? De Deus o Pai ou do Filho? Será? O trono branco seria de Deus o Pai ou de Deus o Filho? Isso aí não saberia responder. Quem sabe você nos comentários pode colocar algum texto que responda essa pergunta. Apocalipse 19 diz assim, ó: e no seu manto e na sua coxa, Jesus cavalgando no cavalo branco, a roupa está escrito assim, ó: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Senhor dos Senhores, olha que lindo, né? Na volta de Jesus. E Rei dos Reis vai ser Jesus quando ele voltar, né? Quem se assenta num trono é rei. Mas e esses reis aqui? Quem? Eu sempre achava que esses reis eram os presidentes do mundo. Bolsonaro, qual que é o presidente dos Estados Unidos? Joe Biden, da China. Xi Jinping. Jesus é o Rei dos Reis. Mas não, quem são esses reis? Vamos lá para Apocalipse 1. Quem são esses reis? Jesus é o rei dos outros reis? Rainha Elizabeth, será? Apocalipse 1, verso 5. Olha só, aqui começa a ficar bonito. Apocalipse, logo no começo, 1, verso 5. Acharam? E da parte de Jesus Cristo... Jesus é a testemunha fiel, quer dizer, ele sempre fala o que é direito. O primogênito dos mortos, quer dizer, o mais importante das pessoas que morreram. E o príncipe dos reis da terra. Jesus é o príncipe. O que é um príncipe, crianças? Um príncipe não é a mesma coisa que um rei. Um príncipe quer dizer o filho de um rei, que quando o pai, o rei velho, né, com a coroa, morrer... Aí o filho, que é o príncipe, agora o filho é o novo rei, entendeu? O príncipe agora é o novo rei, é o filho do rei, é o príncipe. Jesus é o príncipe dos reis da terra, quer dizer, ele vai ser o rei dos reis quando ele voltar, rei dos reis, aquela faixa. Aquele que nos amou e nos lavou de nossos pecados em seu próprio sangue. Então, quem são esses reis da terra? A gente quer saber. Verso 6, está aqui a resposta. E nos fez reis e sacerdotes, para Deus, para seu Pai, a Ele seja glória e domínio pelos séculos dos séculos. Amém. Então, gente, nós somos reis, amém? Olha que alta vocação, que valor de uma alma. A Júlia é uma princesa, né, Júlia? Você vai ser uma rainha. Sabe, no mundo se dá muita importância. Ó, a Greta Thunberg, só com tantos anos,
Oh, apareceu na capa da revista Time como pessoa do ano. Oh, né? Criança é menina prodígio. Pode até ser um mendigo na sua cadeira de rodas. Dawkins, né? Ele ali, mas ele é inteligente, então todo mundo, ó, ele é um gênio, né? Mas olha, essa menina aqui é muito mais importante, porque ela é uma princesa, vai ser uma rainha lá no céu. Você vai ser uma rainha, um rei. Não é fantástico isso? Nossa alta vocação nos fez reis. Ou será que você tem incredulidade? Ah, que te seja feito conforme a tua fé. Se você creu, e se você se apropria disso aqui, amém, irmãos? Amém. Nos fez reis e sacerdotes para Deus, seu Pai. A Ele seja glória e domínio pelos séculos dos séculos. Agora faz mais sentido sentar no trono de Jesus também, não é? Ou você achava que era só sentar no trono? Vem cá ver para ver como é gostoso. A visão aqui é muito bonita. Você sentiu uma vez, né? Sentiu o saborzinho. Será que é isso? Um turismo? Não é um turismo. Nos fez reis, tá? E coisas que a gente não viu, sabe? A gente acha que um trono é um lugar físico somente, né? A gente sabe que é um lugar físico, o santuário também é um lugar físico, mas a gente acha que é sentar lá, sabe? É como uma formiga tentar entender como que funciona esse gravadorzinho aqui. O que é isso? Um gravadorzinho? Ah, eu já sei o que é, já sei, mãe. É um quadrado preto, né? Serve para fazer gracinha sombra, para passar embaixo. É para isso que serve. A formiga não entende. Então, gente, nós não entendemos o que é o céu, o governo de Deus. A gente acha que vai ter que ficar viajando e fazendo comissão lá com eles. O que olho não viu e ouvido não ouviu. É o que Deus tem preparado para aqueles, né? E Deus quer pessoas inteligentes que possam ser governadores do céu e que aprenderam primeiro aqui na terra a não querer posições. Lembra o texto que a gente leu ontem lá? A tempestade, congressomb.org/tempestade, lá o texto novo de Ellen White, que ela relatou que quem não queria posição nenhuma, quem estava disposto a largar a mão de sua reputação, né, esvaziar-se, só que essa palavra... Mas esvaziou-se a si mesmo, no original inglês está, tornou-se de nenhuma reputação. Tá? Está disposto a largar a mão de cargos. Mas então Deus vai exaltar, assim como Jesus. Estava disposto a se esvaziar tudo, até a morte, morte de cruz. Então Deus o exaltou ao máximo. Assim também, se nós estamos dispostos a não buscar, ah, eu quero ser rei, ambição egoísta. Não, aí não. Não é esse. O nosso propósito deve sempre ser poder servir a Deus da melhor forma possível. Ser útil. Gente, quem sabe Deus está vendo que no universo está precisando Lúcifer. Eu amava tanto ele. Ele era muito bom, muito inteligente. Mas estou precisando de um ISO 144.000 que atingiu a norma. É um cargo difícil. Quem sabe posso contar com Silverino, com Guilherme, com o Ricardo, com a Priscila. Eu sei que vou treinar, mas esse papel específico para aquela função lá vai exigir que ele especificamente passe por muitas dificuldades nesse âmbito. Ou o Alan ali e a Elisa vai passar por muitas dificuldades porque vou treinar eles para essa posição ali, daquele anjo mau. Então, especificamente, provação nesse sentido aqui. E se ele vencer, se ele não murmurar, se ele sempre der graças a Deus, em tudo dar graças e, né, fizer do vale de lágrimas vitória, aí então ele vai poder ocupar. Mas se ele achar, mas é injusto, por que, que eu estou sofrendo isso e os outros não? Parece que, né, a gente não vê o que, que está no além. Deus tem preparado, nos fez reis e sacerdotes. Então, que nossa oração seja, Senhor, se Tu precisas de alguém para ocupar um lugar difícil aí no céu, uma tarefa difícil, que me prepare, então, estou disposto. Me treine, estou disposto, nem que custe tudo, eu quero me preparar para a vida do além. Essa vida aqui de poucas décadas é nada em comparação com nossa eterna herança. Nos fez reis e sacerdotes. Lucas 12, 32, não temas, ó pequeno rebanho,
porque a vosso Pai agradou dar-vos o reino. A vosso Pai agradou dar-vos o reino. Mateus 5, 3. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Dos pobres é o reino. Quer dizer, é um contraste aí, né? Quem não tem nada vai ter tudo. Deles é o reino dos céus. E que reino é esse? É o que que abarca tudo? Apocalipse 21. Vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu. A grande cidade, ó. Se você ressuscitar e ver uma cidade descendo, você pode saber que ressuscitou na ressurreição errada. Ali, a cidade descendo, como noiva adornada para o seu esposo, ataviada para o seu marido. Olha, Deus preparou a Nova Jerusalém como um presente, enfeitada, do jeito que a gente não consegue imaginar, com túneis, crianças, que é meio transparente, que vai poder ter tobogã e tirolesa até a casa da sua amiguinha. Sabe? Pode imaginar, porque vai ser melhor ainda, Júlia. Deus disse assim, na questão lá dos pobres, meios ricos, é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. É verdade. É verdade. Então, os pobres têm vantagem. Quanto menos posses, mais o seu coração vai estar no céu. Porque onde está o seu tesouro, aí estará o seu coração. É verdade. Porque quem tem muitas coisas tem que ficar correndo e é manutenção disso, quebrou a lâmpada ali, agora o cavalo está com problema e carrapato nisso e corre para lá. Mas quem é pobre, né? A vantagem realmente é isso, é de poder se concentrar com Deus, poder orar mais, né? Então, cuidado, nós que temos mais posses que Deus vai dando, para que a gente não acumule, para que não seja um crescendo, né? Ponhamos limites aí. A Nova Jerusalém, então, enfeitada como se fosse a noiva para nós que somos o noivo. Jesus é o noivo principal e agradou dar-vos o reino também. Romanos 8:32. Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como não nos dará também com ele todas as coisas? O que que é posses materiais para Deus, né? A Dani e a Betsy, para mim, valem muito mais do que esse prédio, o cavalo, né? Eu estou disposto a dar pela Betsy, pela Dani, tudo. Então, para Deus, os seus filhos valem muito mais do que planetas, né? Reinos, ouro, prata, bens, né? Aquele que nem mesmo seu próprio filho poupou, mas o entregou por todos nós, como é que não nos dará também com ele todas as outras coisas? É claro que vai nos dar. 1 Coríntios 3:21. Portanto, ninguém se glorie nos homens, porque tudo é vosso. Seja Paulo, seja Apolo, Cefas, o mundo, seja a vida, seja a morte, seja o presente ou o futuro. Tudo é vosso e vós de Cristo e Cristo de Deus. Tudo é nosso. Nós podemos levar tudo. Vai ser nossa herança. Nós somos herdeiros do reino. Somos príncipes, né? Juntamente com Cristo. Poder assentar nos lugares celestiais. Quem vencer herdará todas essas coisas, e eu serei o seu Deus, e ele será meu filho. Quem vencer herdará todas as coisas. Apocalipse 21. Gente, então esse é o valor de uma alma, que vai herdar todas as coisas. Se fosse uma só pessoa, Jesus teria dado a sua própria vida, teria arriscado o céu para encontrar uma pessoa, para poder salvar uma pessoa. Então, quando eu ver a próxima vez o Davi, por exemplo, né, eu posso ver nele, gente, ele é um futuro rei lá da galáxia de Andrômeda. Uau, né? Veja com outros olhos, que nem a Greta Thunberg, né? Muito mais, não, a Greta Thunberg ali, né? Mas galáxia de Andrômeda, Davi, é você, Davi? Uau, que honra poder te dar a mão, viu? Que honra. É assim que Deus enxerga cada pessoa de nós.
Né? Então, vamos buscar enxergar, projetar nas almas, nas pessoas, essa visão. João Batista, lá do Seu Vassoura. Ver nele, Diego, né? O potencial. Essa é a fé de Jesus, também inclui isso, né? Ver o que, que ele pode se tornar. Ele vai ser um príncipe do reino dos céus. Já vejo nele e já... Vamos lá? Tal? Então, que Deus abençoe. E eu queria mostrar, para finalizar, para as crianças, mostrar um vídeo. Olha só, a Lua tem 3.500 quilômetros de tamanho. Tem algumas luas menorzinhas. Plutão. Por isso que Plutão não é mais um planeta. É menor que a Lua. Mercúrio. Olha, essas são planetas maiores. Marte, 7.000 quilômetros de diâmetro. Depois eu vou pôr no vídeo. Vênus, olha que bonito. Cada planeta, né? Que Deus... Ah, a nossa Terra, 13 mil quilômetros de diâmetro. Kepler. Olha que lindo, né? Parece bolinhas de gude. Netuno é uma bola de gás que você nunca vai conseguir pisar nele. É sempre só gás e água. É, tipo água. Saturno, olha... 124 mil quilômetros, 125. Júpiter, olha o tamanho de Júpiter agora. 150 mil quilômetros de diâmetro. Isso ainda não chegou, hein? Isso é o universo que Deus criou. O Sol tá onde? O Sol, esse é o nosso Sol, ó. Tamanho dele. E tem Sol maior do que o nosso Sol. Sirius. Que isso? Pólux, 12 milhões de quilômetros de diâmetro. 36 milhões de quilômetros de diâmetro. Maior ainda? 64 milhões de quilômetros de diâmetro. Olha que bonito, cada estrela linda, né? É a nossa herança. Mais um sol. Lindo, né? Gente, não acaba. Nunca acaba o sol. Agora a gente vai ver outra coisa, ó. O tamanho. Isso aqui é 25. Ah, é um dia luz. A luz viaja isso aqui em um dia. Se você soltar uma lanterna, viaja em um dia. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dias luz. Ó, 100 dias-luz. É esse tamanho aqui. Ah, um ano-luz agora. Olha, agora ficou para trás a estrela. Outras estrelas apareceram. 12, 13, 14, 15, 16, 20 anos-luz. Quanta estrela, gente. Cada estrela tem o seu planeta. 200, 300, 500 anos-luz. Todas essas estrelas juntas. Quanta estrela? Milhares. 100 bilhões de estrelas existem em uma galáxia. Vocês estão vendo aqui a Via Láctea. É a nossa galáxia, a bolinha de muitas estrelas. 100 bilhões de estrelas, de sóis. É 150 mil anos-luz de diâmetro. A outra galáxia de Andrômeda apareceu aqui, ó. Você gosta tanto, né? É, que o Davi vai ser o chefe lá. Olha aqui a Via Láctea. Olha quantas galáxias. Ah, tudo isso aqui são Via Láctea, Via Láctea. Sabe quantas galáxias se estima que existem? Também o mesmo número, 100 bilhões de galáxias. 100 bilhões de galáxias. Outras galáxias... Esse aqui é uma bola de galáxias. Outra bola de galáxias. Gente, ih, perdi a conta aqui, ó. Aglomerado de galáxias formando uma superestrutura chamada
Laniakea. Enfim, gente, essa é a nossa herança dos santos. Nós somos herdeiros do reino. Tá? Se Deus não poupou o seu próprio filho, como é que ele não vai entregar com seu filho todas as outras coisas? A terra vai ser o novo centro do universo. As estrelas agora vão começar a girar ao redor da terra. Por isso que diz, vi novo céu e nova terra. Não é só a terra que vai ficar nova, o céu também agora tudo vai começar a girar diferente. Né? Todo o movimento, translação ao redor do sol, tudo vai mudar. E o novo centro do universo vai ser aqui o trono de Deus o Pai, Deus o Filho, que a gente vai poder sentar no trono de Davi também. E viajar pelo universo, ser úteis a Deus, trabalhando. Gente, o céu não é para ficar sentado numa nuvem, claro que não, isso aí é versão católica, tocando harpa, nem somente trabalhando na sua vinha e uma vez por sábado indo lá cantar e depois volta para... Não, isso quem sabe é para a grande multidão, mas os 144 mil vão seguir o Cordeiro onde quer que ele vá, são os únicos que vão poder entrar no templo do Senhor, né? E eles vão ser o pelotão de elite de Deus. Amém? Amém? Que privilégio é poder estar vivo nessa época do ano, né? Quantas pessoas quiseram e almejaram poder estar vivas. Ah, mas eu tenho que morrer, então, que pena. Ellen White também ficou triste. É possível que tenhamos que ficar aqui nessa terra por muitos mais anos. É, mas nós aqui estamos na iminência, né, do fim do mundo. Então, cuidemos cada um, não somente a sua saúde física, mas especialmente o seu caráter, treinando, eu e Deus, vencendo, negando eu, negando, mordendo minha língua para não falar aquela palavra de... Não, negar o eu, não reclamar, né? Se enchendo de Cristo, isso que é mais importante do que negar o eu, mais importante que se esvaziar do eu, é se encher de Cristo, né? É pensar nele, lembra lá que a gente viu lá em cima? Esqueça... É bom estar consciente de suas falhas, sim, porém não focado nelas. Focado em Cristo, como Pedro, para que a gente possa estar fazendo parte desse pelotão de elite. Amém? São poucos anos, né? Isso é o que a gente precisa para ganhar isso tudo? Abandonar alguns pecados aqui nessa terra. É nada. Né? Com alegria, vou abandonar tudo que for preciso para poder ganhar a Cristo e ser um herdeiro do reino. Amém? Vamos ajoelhar e orar. Senhor, estamos aqui prostrados, abismados com essa Tua condescendência em arriscar todo esse céu gigantesco, universo que nós vimos, arriscar tudo isso, outros mundos que Tu amas também, Teus filhos, para poder salvar essa única ovelha perdida, esse mundo. Te louvamos, Senhor, não temos outra reação a não ser nos prostrar de joelhos perante Ti, pedindo perdão, Senhor, por nosso egoísmo, por nossa mesquinhez de ficarmos descontentes. O céu é barato o suficiente, é barato o suficiente. Ó, quão fácil é alcançar o céu, Senhor. Realmente perdoa nossa mesquinhez, nosso espírito estreito, e tem misericórdia, Senhor. Queremos agora, a partir de hoje, elevar as normas, pensar nessa alta vocação que nós temos, esse privilégio que Jesus acredita em nós. Ele crê, ele tem a fé de Jesus em nós, de que nós podemos ser reis e sacerdotes para Ti. Ajude-nos a viver à altura a partir de agora. Se cairmos, continuarmos olhando para Jesus, o autor e consumador, crendo que Ele vai terminar a obra que Ele começou em nós. É só continuar seguindo as Tuas fáceis instruções, não murmurar, contentamento, seguir avante, não falar mal, ter amor pelo próximo, ser como crianças. Na verdade, é fácil. É largar esses poucos pecados que nos machucam a nós mesmos. São espinhos que ficamos macerando. Senhor, mantenha essas lições do Espírito Santo em nossa mente, aprofunda à medida dos próximos dias, quando voltarmos para casa desse congresso, quando sairmos desse vídeo agora, e
E Satanás, não tire essa sementinha de nossa mente, essa alta vocação que tu crês em nós e o valor de uma alma, que possamos também valorizar as outras almas. Ajude-nos a enxergar em cada filho teu um candidato ao teu reino. Amém. Através de Jesus Cristo oramos. Amém. Amém.